Olá, pessoal do quinto ano, tudo bom? Hoje nós vamos continuar pelo nosso caminho da arte moderna, falando do dadaísmo. Vamos lá? Preste bem atenção. O dadaísmo começou no final da Primeira Guerra Mundial, na Europa, como um movimento literário e artístico. Porém, ao longo do tempo, tomou outros rumos, seguindo a linha de arte do protesto. Na pós-guerra, a Europa encontrava-se em um momento delicado, haja visto os acontecimentos repletos de horrores e absurdos que marcaram a guerra. Como forma de crítica e contestação às consequências da Primeira Guerra Mundial, em especial o que era considerado arte na época, alguns artistas criaram assim a ideologia Dadá. Imagine um país onde você tem guerra. E nessa guerra, os horrores que se viam, esses artistas se reuniam porque eles não acreditavam que a arte pudesse ser mais do que aquele absurdo, que a arte naquele momento não servia para nada, já com tantas angústias que o povo estava vivendo. E integraram o movimento artístico, os artistas plásticos, escritores, atores, pintores, músicos, poetas, médicos, entre outros. Em comum, eles tinham apenas os sentimentos de raiva, de cinismo e de decepção com os acontecimentos da época. Segundo especialistas, a intenção do movimento era criar uma nova forma de arte, como se fosse uma criança desenvolvendo suas primeiras falas. Tendo em vista a palavra Dadá, também que é uma referência ao primeiro balbúcio de um bebê. Quando ele balbucia Dadá, era isso que eles queriam dizer, que a arte começava a engatinhar novamente, porque o mundo tinha sido destruído e a arte, o sentido de arte também. Estudos mostram ainda que a palavra Dadá tinha outros significados. Vamos ver alguns. Em francês, Dada quer dizer cavalo de pau. No alemão, não me chateis, faz favor, adeus, até a próxima. E em romeno, certamente, claro, tem toda a razão, é assim, sim senhor, já tratamos disso. Aqui vocês têm algumas imagens do movimento dadaísta ou do dadaísmo, né? São objetos do dia a dia, arte, colagens em obras que já existiam e colagens de palavras sem lógica alguma, sem sentido algum. Esse é Tristan Tzara, um poeta que foi o principal representante do dadaísmo. E ele considera que o dadaísmo morreu em 1922. Depois que ele realizou uma palestra dizendo que, como tudo na vida, o dadaísmo era inútil. E o dadaísmo se converteu então ao surrealismo, aos trazer, como nós já estudamos, o surreal para as telas, o que não existe, o que é imaginário. O dadaísmo ele não teve a representação no Brasil, mas estudos indicam que a obra de Mário de Andrade, chamado Macunaíma, contém características desse movimento. Pessoal, com base nisso, a nossa atividade não pode ser diferente. A nossa atividade dessa semana é a seguinte: nós vamos construir um poema do dadaísmo. O poema dadaísmo é assim: vocês vão recortar um texto de uma revista, de um jornal, de um artigo. E dentro desse texto, vocês vão tirar 10 palavras, no mínimo. Não precisam ser as 10 palavras que estão em sequência. Coloque a primeira, a última, a do meio e assim coloque dentro de um saco plástico. Depois, vocês vão tirando essas palavras e colando. No final, vocês vão ter um poema dadaístico como era feito.
Eram palavras aleatórias para dizer ao mundo que acordasse, que o mundo estava destruído, que o mundo não tinha sentido. Era isso a crítica dos artistas dessa época, quando colocaram o dadaísmo para a sociedade. Era mostrar que a arte não podia ter sentido se o mundo, depois da guerra, não tinha sentido. O dadaísmo, como eu disse para vocês, ele se converteu no surrealismo. Ele se transformou em 1924, com André Breton, ao surrealismo. É isso que eu gostava de vocês. Colhem, façam essa poesia, tirem uma imagem e mandem na plataforma. É muito importante que você não olhe a ordem, né? Faça o sorteio das palavras, para depois vocês verem o absurdo que foi criado para chamar a atenção da sociedade, que a sociedade precisava trazer um novo sentido, se organizar, mudar e evitar as guerras. Tá bom, pessoal? Esse é o sentido da arte no mundo. Trazermos sempre um olhar diferente para o que nós estamos vivendo. Beijos e até a próxima semana.